Ô pai. Ai. Oi. Nossa, bati a canela aqui de novo. Deixa eu te falar. Você acha que pode ser o ar-condicionado, aquele barulho não do carro? Do ar-condicionado? Porque o ar não tá gelando. O ar não tá gelando? Não. Não tá gelando o ar? Não. Então percebi agora. Quando o ar não tá gelando é falta de gás. Porque aquela correia, ela toca a bomba d'água, ela toca o gerador e toca a polia do gás. Aquela correia ali, aquela correia foi o trabalho. Se aquela correia quebrar, não funciona nada. Ela que dá partida. Não, mas correia. O carro tá funcionando, tá andando. Que tá, não tá, funcionando, tá, então é gás. Mas será que aquele barulho pode ser do gás? Não. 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 Ali, ó, ela toca a polia do gás. Se houve um vazamento no negócio do gás também, pode ser que vazou o gás por ali. É, entendeu? Porque não tá. Ô, Gui, vem cá, filho. Ah. Você gosta de azeitona picadinha? Você quer jogar? Pode jogar. No macarrão? Pode jogar. Eu usei dessa, ó. Pode jogar. Pode? Lógico. Macarrãozinho. Ah, você vai jogar aqui no molinho. É, no molinho, ó. Meu Deus, todo mundo isso aqui. Oi, cheiro. Mexer ela, ó. Rapaz, olha aqui, cuidado com espirra, não sei. Olha aqui. Nada olha melhor aí do que a comidinha caseirinha da mamãe. Caseirinha, né, filho? Nós vamos comer, gente.